Tudo bem? Iniciando mais um vídeo para o canal. Como vocês estão? Espero que estejam todos bem, com a graça de Deus. Releve aí minha cara de sono, né, minha gente? Que hoje eu acordei cedo, já estou aqui gravando para vocês, né? E para adiantar, né, minha gente? Hoje é sexta-feira por aqui, esse vídeo só vai sábado, tá? Porque vou aproveitar, né, o feriado, né, minha gente? Aqui com a família. Vou aproveitar mais um pouquinho, mas vou começar aqui a gravar, vou dar só a organização, tá, minha gente? Vou compartilhar aquele vídeo realzão com vocês. O que for acontecendo, eu vou compartilhando com vocês, tá, minha gente? Vou mostrar como é que tá aqui minha sala, só vou dar uma organizada, não vai ser faxina, tá? E pra depois eu descer lá pra baixo pra ajudar minha mãe a fazer as comidas. E vou levar vocês juntinho comigo. Mas antes de assistir, deixa aquele like, se inscreve se você está chegando agora. Seja muito bem-vindo. Também vou deixar meu Instagram passando aqui para vocês ir lá me acompanhar. Ficarei muito feliz e a gente vai ficar mais juntinho, né? Lá eu posto, minha gente, lá mais em tempo real, né? E é isso, minha gente. Bora deixar de enrolação e bora lá pro vídeo. Ó, minha gente, assim está a minha sala, né? Uma baguncinha. Não vou tirar minhas capinhas, eu vou deixar só para tirar a próxima semana. Porque tá limpinha ainda, né, minha gente? Ó, a minha manta, ó, eu tiro, né? Pra... quando a gente vai sentar, né, eu tiro, boto ela ali, ó, dobradinha. Ó, vou dobrar essa roupa, minha gente, que não deu pra me dobrar ontem, né? Aí vou dobrar essas roupas, aí coloquei, aí o meu esposo colocou aí no sofá. Eu tiro, minha gente, o tapete também, porque minha cachorrinha dorme, né, aqui. Aí pra ela não deitar em cima, né, eu tiro, vou passar só a vassourinha, ó. Aí coloquei o meu centro aqui e o tapetinho ali, ó, fica ali dobradinho, tá, minha gente? Tá tudo limpinho, só vou dar uma organizadazinha. Já organizei, ó, por aqui, já passei
a vassourinha, né? Já coloquei, nem mostrei porque para não ficar um vídeo repetitivo, né? Faxina, né, minha gente? Só organização para deixar a casinha limpinha para aproveitar aí o feriado, tá? Ó, coloquei minha mantinha, já coloquei aqui no quarto também das meninas, ó. Relevem ali aquilo ali, que ali é o sapato que minha menina vai usar. E ali é o secador que eu vou escovar o cabelo, ó. Troquei o lençol porque tava fazendo umas pinturas aqui, minha gente. Aí melei o lençol aí, já tirei, né, pra lavar, pra não grudar. Aí por isso que eu já coloquei o outro, ó. Tudo organizadinho, limpinho também. Por aqui também, ó, a cozinha organizada. O fogãozinho, o fogão tá de greve hoje, né, que eu vou fazer lá embaixo. E agora eu vou bater só um bolinho pra descer, né, pra já deixar aqui esfriando, pra depois fazer a cobertura. Um bolinho de chocolate, vou usar essa massa aqui, ó, da Freshma, né? Vou fazer um bolinho de chocolate, uma coberturinha também de chocolate, né? Como tá no climinha de Páscoa, tudo pede chocolate, né, minha gente, ó. Aí coloquei aqui a vasilhinha aqui, vou usar 3 ovos, leite, ó, o Nescau, leite moça e o creme de leite para fazer a ganache, tá, minha gente? Eu coloco mais uma caixinha de creme de leite e um pouquinho só de leite moça e o Nescau, tá? E a margarina aqui. E agora eu vou bater aqui, vou mostrando pra vocês. Já colocamos aqui o peixinho pra assar. Minha mãe ia fazer inteiro, né? Mas só que não, tava tão grande que não cabia, minha gente, pra assar. E a gente não tinha nenhuma travessa pra assar, né? Então ela partiu no meio. Quando eu colocar ali na, pra enfeitar, né, a gente vai juntar ele, ó. Esse daqui é um peixinho vermelhinho. Aqui minha mãe já cozinhou a macaxeira pra assar. Ó, aqui eu vou assar o camarão. Aqui, ó, já tem que beijar. Eita, Jesus. Já tem que baby pronto. Aqui, ó, já montei a travessinha, né, de colocar o peixe, ó. Aí vou colocar ele aqui inteiro e colocar os camarão por aqui, tá, minha gente, ó. Essa verdurinha aqui é pro feijão, que minha mãe tá fazendo ali feijão de coco. Queimar um pouquinho, né? Queimar um pouquinho já. Ela tá colocou o que dentro? Tem umas verdurinhas dentro, é? Baby já está pronto, ó. Minha mãe tá fazendo aqui um bacalhau. Ela vai fazer tipo um estrogonofe de bacalhau, minha gente. Ela já colocou ali as verduras, já refogou. E colocando agora o bacalhau. Pra depois colocar o que, mãe? Creme de leite. O creme de leite. E ali, ó, a macaxeira tá assando. O peixinho já tá assado. Esse peixinho aqui é só pra tirar gosto pro povo que bebe, né? E o que baby já está pronto, vou colocar ali na mesa. Aí minha mãe vai colocar um pouquinho de, colocou, né, um pouquinho de leite, um pouco,
leite de coco, só para dar uma refogadinha, ó. Mas antes ela refogou bem com as verduras, tá vendo? E aqui é assim, minha gente, todo mundo ajuda, viu? Minha irmã tá ali na no só primeiro na cobertura, né, do bolo que eu fiz, e ela já tá ali, ó, fazendo. Tá mexendo ali a cobertura, a ganache, né, para colocar por cima do bolo. Gente, ó, já finalizamos aqui, né? A gente come pouca coisa, minha gente. A gente só colocou só o básico, né, que a gente come, ó. Assamos uma macaxeirinha, né? Tá uma delícia, que eu já provei. O que baby, ó, feijão de coco. A gente manha faz pouquinho porque eu nem gosto, a maioria nem gosta, tá, minha gente? Ela só fez só pra meu pai mesmo, meu irmão, ó. Isso aqui é o quê mesmo? Bredo, é toda coisa que eu até esqueço. Bredo também não gosto, mas ela tá uma delícia, minha gente, ó. E olha o bacalhau que minha mãe fez, ó. E aqui um arrozinho, ó, que eu decorei aqui com uma folhinha de coentro, né? Olha o bolo, né, minha gente, que quando a gente terminar, a gente já vai pra sobremesa. Ó, que delícia. E o peixe, minha gente, ó, ficou aqui, ó, uma delícia também. Colocamos o camarãozinho aqui só pra decorar e como vocês já viram, né, ó. E assim ficou a nossa mesinha, né, minha gente, ó, bem lindinha e uma delícia. Casa, né? Já eu ia, minha gente, confeitar o bolo aqui em casa, né? E depois ia levar para minha mãe, né? Mas minha irmã resolveu fazer, então eu levei lá para baixo, ó, como ficou, tá, minha gente? Bem fofinho, uma delícia, né? Já estou em casa e deixei já a metade para minha cunhada e para minha mãe. E vou partir agora um pedacinho aqui para me lanchar, tá, minha gente? Vou colocar aqui. Vou pegar o restinho aqui, né? Porque é uma delícia, né, minha gente? Ó. Ó, bem saboroso. E esse vai ser o lanchinho de agora de tarde, né? Eu vou virar aqui pra finalizar o vídeo com vocês. Bom, meus amores, vou finalizar o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado, né? Já amarrei aqui o cabelo, minha gente, porque tá um calor, só Jesus, viu? E já vou iniciar outro vídeo aqui, vou lavar o cabelo, vou hidratar, já vai ficar pro próximo vídeo, tá, minha gente? Espero que vocês tenham gostado de passar aí um tempinho, né? Mostrei hoje minha rotina realzona mesmo, minha gente. Sempre quando tem festa aqui, né, a gente se reúne sempre lá embaixo, na casa de manhã, né? É muito difícil, só assim, dia de domingo, que eu faço uma mesinha posta, que eu faço uma coisinha aqui em casa, né? E quando o marido tá em casa, quando ele tá trabalhando, e a gente se reúne lá embaixo também, né? E hoje eu não fiz mesinha posta, só
Mostrei só as comidinhas, né, lá embaixo. E é isso, minha gente. A gente sempre se reúne lá embaixo. Eu adianto minhas coisas aqui, né? E vou ajudar a mãe lá embaixo, né? Espero que vocês tenham gostado. Tudo simples, mas feito com muito amor, muito carinho. E tava uma delícia, tá, minha gente? Ó, um beijo no coração de todos. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!